Já estamos de volta e nesse terceiro e último bloco vamos mostrar como está a exportação da Teca. O novo sistema de cadeia produtiva tem despertado a curiosidade de produtores rurais. Isso faz com que o cenário do campo mude pouco a pouco. E para quem quer começar com esse tipo de produção, aí vai algumas dicas. A primeira coisa que ele precisa é tomar conhecimento de o que é um plantio de teca. E hoje nós temos uma facilidade muito grande. Internet? Se a pessoa chegar lá, colocar na internet lá, plantio de teca, ou então como plantar teca. Inclusive vai aparecer as nossas cartilhas na hora que a pessoa colocar isso lá, né? Entendeu? Então é muito simples. Aí, a partir do momento que ele saber como fazer, não precisa de ele produzir a muda. Ele pode comprar, os viveiros em Rondônia produzem muda de teca. Aqui em Jaru, Viena, Porto Velho, produz. É só chegar lá e encomendar. Tem que encomendar no início do ano, nessa fase agora. Por quê? Porque daí o viveiro vai produzir as mudas, vai pegar as sementes, salvo engano, em agosto, e aí vai fazer as mudinhas e tal, para chegar no final de novembro, elas já estarem prontas para fazer aquilo que eu falei, né? Fazer os cortes, né? E daí fazer o plantio. É importante procurar assistência técnica, ajuda técnica. Sem dúvida, sem dúvida. Em Rondônia, a Secretaria de Agricultura já está ciente dessa situação, já estão, eles não estão ainda com uma equipe específica, mas o secretário já está organizando uma equipe para poder ficar especificamente para orientação de engenheiros florestais, né? Para ficar especificamente para orientar as pessoas que queiram realmente plantar árvores, né? E a Arflora também pode orientar, né? Pode orientar. Lá na SEDAM, né? Secretaria de Desenvolvimento Ambiental, existe uma coordenadoria de florestas plantadas. E lá as pessoas também estão à disposição para dar orientação. Peculiaridades e benefícios da teca é que tem atraído cada vez mais produtores rurais da região amazônica. Um convite ao desenvolvimento sustentável. Porque plantar árvores é uma coisa extraordinária. Ela é totalmente sustentável. Porque ela é ecologicamente correta, né? Ela é socialmente justa, economicamente viável. Então é um tripé que a floresta plantada está inserida dentro disso aí. Olha aqui, que tranquilidade aqui dentro, não está fresquinho, não está gostoso aqui dentro. Você imagina que aqui tem, está produzindo milhões aqui em dinheiro aqui, ó, sem afetar a natureza. Aqui era uma região de pasto, era uma área degradada. É um reflorestamento. A gente costuma explicar para as pessoas um detalhe importante. A palavra reflorestamento, ela não é muito interessante quando a gente fala de floresta plantada. Por quê? Porque o termo reflorestamento, ele nos remete a plantar onde foi tirado, né? Só que o reflorestamento, a lógica é de deixar lá. E isso aqui não. A floresta plantada, ela é uma cultura como café, como soja. Então essas árvores aqui, ela não vai ficar o resto da vida aqui não. A hora que chegar na idade de corte, vai ser cortada normalmente. E vai ser plantada novamente a árvore. Mas de repente, vamos supor que o proprietário resolva, eu vou plantar agora soja. Ele planta soja. Então a palavra reflorestamento talvez não seja a ideal. Mas é a floresta plantada com fins econômicos, né? Qual a diferença dela para as outras? Assim, tem algumas outras que também são utilizadas para fabricação de móveis e são utilizadas. Perfeito. Qual a diferença da teca para essas outras madeiras? É justamente o fato de ela ter várias qualidades que outras têm exclusivamente nela. Então ela é tão dura quanto o ipê, é tão maleável quanto a cerejeira, é tão macia quanto o mogno. E tão de um monte de outras madeiras, né? Então isso faz com que ela seja uma madeira altamente nobre, né? E aqui no Brasil, nós encontramos o lugar ideal para ela crescer. Especificamente, esse plantio que nós estamos aqui, há uma pesquisa que está sendo acompanhada pelo Dr. Ouzeno da CEPLAC, sabe, que é o nosso grande especialista aqui da nossa região de Ouro Preto, ele já está acompanhando desde o início já. E até agora, o trabalho que ele vem executando demonstra que em nenhum lugar do mundo há um crescimento tão vertiginoso quanto essas árvores que você está vendo aqui. Entendeu? Nem esse de Cáceres ali da região do Mato Grosso não acompanha. Nós estamos assim aproximadamente 20% à frente deles no sentido de precocidade.
qual é a visão para o futuro, qual é a expectativa para o futuro desse novo jeito, né, de plantar, desse novo jeito de lavoura, desse novo jeito de o produtor enxergar, né, esse tipo de produção. Qual é a expectativa e a visão para o futuro? É, veja bem, a nossa expectativa para o futuro, nós somos bastante visionários, né? O objetivo final é que cada proprietário rural de Rondônia tenha ao menos um hectare plantado na sua propriedade, né? Para isso, lógico, vai depender, mandar uma série de decisões governamentais, uma série de situações, né? Mas o primeiro procedimento é a divulgação, o convencimento, as pessoas realmente entenderem, porque não adianta a pessoa ir plantar só porque o governo mandou. Não, a pessoa tem que estar consciente, ele tem que saber, não, isso aqui é um negócio viável para mim e para minha família. Eu vou receber o apoio do governo, mas eu quero plantar. É isso que precisa estar bem claro, né? E a nossa expectativa é que o estado de Rondônia vai ser um dos principais produtores de teca e de floresta plantada do Brasil. Então, se nós temos o clima mais favorável, entendeu? A nossa região que é extraordinária para isso. Então, nós temos condições, sim. E essa questão de ser pulverizada as propriedades em Rondônia, ela tem um lado negativo, mas tem um lado positivo. O lado negativo é que pode demorar mais. Mas o lado positivo é que vai beneficiar muito mais gente. Você imagina cada família, cada neto, cada filho sendo beneficiado financeiramente, inclusive, sem contar a parte ambiental, outras coisas, né? Socialmente dentro desse contexto. Então o estado de Rondônia vai ser, um estado diferenciado nesse sentido. A coisa vai desenvolver, vai produzir renda, vai produzir riqueza e vai ser muito mais distribuído do que nos outros estados. Essas são as árvores que se transformam em bancos, mesas, portas, entre outros materiais. É uma construção de lavoura a longo prazo, mas que traz benefícios ao homem do campo e principalmente à natureza. E você gostou do programa de hoje? Quer rever alguma matéria? Acesse www.boraver.com.br. Aproveite e visite nossa página nas redes sociais. O programa de hoje foi gravado na BR-319, que liga os estados de Rondônia ao Amazonas. Obrigada pela sua companhia e não esqueça, semana que vem tem mais. Tchau!